Não, mas pra... Eita, que esse vídeo aí tu vai ver. Aí vai dar o que falar, não pode ter certeza. Né? Olha, o vídeo nem começou, já vai dar o que falar. E o Uber tá dizendo aí, o Bruno. Mas, moço, pode ter certeza. Estamos indo aqui pra Morada Nova, saindo agora de Teresina. Chama! 3h47 da manhã, esperando só o Kainan resolver ali se vai ou não. Rapaz, o Kainan... Deixei o Uber ali na casa dele guardado. O Kainan disse que comeu ali, ainda não fez nem digestão, só comendo na barriga dele. Tá indo eu, o Bruno, o Uber, o Muvucão aqui. Quando tiver mais cedo a gente mostra a cara dele. Tá escuro aqui, menino. Olha a polícia chegando. Oi. Tô dizendo que tá cedo. Não tô dizendo que tá aqui não. Esse cara aí trabalha até tarde, ó. Os outros trabalham até 11 horas e vão logo saquetar. Cadê a bicha que ele botou lá atrás, foi? Aqui tem um biquinho. Bota lá atrás, tu. Abre aí, aperta aí o botão. Bota aí no paredão do Bruno aí. Daí as outras aí, doido. Nossa, esse botei logo um guidão de alumínio, fez o serviço, cabeção. A válvula lá quebrou, pinou o cabeção todinho. A cabeça da válvula caiu dentro da câmara de combustível. Bora, menino, aumenta, aumenta. O racha começou. Liga logo o paredão aqui de trás. Tá pro alto. Olha, ligou mesmo. Tá nem na metade ainda da viagem. Pode esticar aí, Uber. Chama. Agora, meu filho. Chama que nós paga aí o Uber. Manda aqui é o arame. Aí, ó, nós estamos aqui em Castelo. Aí, ó. Castelo do Piauí. Charmosinho. Ó, meu filho, charmosinho aí, ó. Alugou foi um Uber pra nós ir pra morar. Que alugou o Uber foi tu. Aí, ó. O Uber aqui é nosso hoje, ó. Olha ele lá, ó. Ali, ó. Calma, moleque. O Muvucão ali falando que Manda é o arame, menino. Pai, para. Ali o O Muvucão. bisão aqui. Parada aqui pra a merendinha, um café da manhã. Aí. Depois, Uber, depois para só na cidade lá, né? Só na cidade lá agora, moleque. Rapaz, olha o Uberzão todo caracterizado aí, menino. Oxe. Tem frescura não. Que é nós, meu filho. Depois de nós, só nós de novo. Era. Tem umas curvazinhas fechadas, ó. Devagar. É, o carro falta enrolar de volta. Toma. Ó, aí nós podíamos vender uma foto ali, doido, tem jeito. Acho que os anos irão se passar com aquela certeza que teremos no olho novamente a ideia. Da garganta do poço, na voz de um cantador. O bicho é ele loteado, ó. Ajeita o nosso motorista do Uber aí. Motorista, meu filho. Olha, ó, tem um vento, ó. Ai, dó. Contratado e ele, ó. Ainda botou adesivo no carro todinho, ó. Olha a placa ali, vai ver que é mentira, ó. É mesmo, no filme é a plaquinha do Uber, né? Ligada direto, ó. Melhor Uber de Teresina, viu, meu filho? Botar o contato aí na legenda aí do homem. Não, ele não tem Instagram não, né? O Uber aí. O Uber é só no WhatsApp. Só WhatsApp, moleque. Viagem, excursão. Excursão também. A excursão que nós estamos fazendo aqui, contrato termômetro. Velório, todo diabo, meu filho. Pode contratar o O caixão em cima aí. Mas, rapaz, nós leva, nós chora que faz retorno. Pra ganhar dinheiro aqui, só não faz é dar o pilão. Ei, Aí esse pra dentro. energético aqui, ó. Largaram Baldi. um adesivo aqui em cima aqui. Esse daí é Guarani. Joga divulgações.
não abaixa esse som. Estamos chegando já, chegando na Morada Nova. Perguntar aqui a opinião do Kainan sobre o racha de hoje. Perguntar a opinião do motorista e do Igor Muvucão. Bora, quem vai dizer primeiro sobre o racha de hoje? O que tu acha, Muvucão? Hoje quem vai ganhar vai ser a RR. Que vai ganhar, né? Por quê e tal, como é? Após a questão de tudo. Tanto de resistência como de pressão. E o Kainan, o que tu diz, Kainan? Vai, já chegou um jogo de futebol, só sabe na hora. O moleque é doido. É, pô, os dois sons é do mesmo Ele mudou de tamanho. ideia agora na hora do vídeo, ó, urubu. Os dois sons é do mesmo tamanho, pô. É, o RR é 30 e poucos graus, o estranho é 30 graus. O RR é 80 em média, 90, o estranho tem 70, o estranho é só TI. Mas ele tem a malandragem dele, então é um jogo de quem souber jogar melhor que vai vencer. Quem tiver estratégia melhor, né? Quem cair na pegadinha do outro. Só isso aí. Motorista do Uber, Fala, meu amigo. tu só sabe é torcer, né? Só sei torcer, meu filho. O que ganhar pra mim tá bom. É só abordoado, é só Eu quero abordoado. abordoado. Eu quero ver assumir lá na hora. Qualquer um dos dois que perder. É, eu não vou dar minha opinião não, porque a galera... Vou dar minha opinião aqui. Rapaz, pra mim, é que nem o Kainan falou, é estratégia e tudo. Se eu falar que um vai ganhar o outro, aí vão dizer, não, porque a Rádio Power tem os médios lá, os graves no charmosinho, as cornetas. Se eu falar que o estranho vai ganhar, vão dizer que eu tô do lado dele por causa da minha TI, que eu uso tudo. Aí eu tô dos dois lados. Eu vou torcer pro melhor de hoje, que nem jogo de futebol, o melhor vai vencer. E nós já estamos na cidade, viu? Olha, ó, o Kainan. O Kainan vai pedir pro estranho botar o som aqui dentro. Pedi pra ele botar a música lá no som, que ele só quer botar a música dele. Ainda tem mais cara. Mais Olha. Caminhãozinho estranho e a carreta. Um colado no outro. Vamos sair. Hoje tem, menino. Tá todo mundo ali na churrascaria. Vamos pra lá, faz a volta aí. Os caras estão almoçando. Bora almoçar também. Cuida que mais tarde tem evento, viu? Já estamos por aqui, ó. A galera ali dos paredão ali, ó. Tá tudo aí, ó. Carreta lá, ó. Paredão estranho, a carreta, tá tudo ali. Os caras tá tudo aqui na churrascaria ainda agora. Bora que agora nós estamos chegando no evento. Deixa eu ver se dá pra dar o zoom lá. Bora. Chama, vai, menino. O fogo saindo ali da água.
deixar você escolher. Vai dar ou vai descer? Não vai descer, eu vou deixar você escolher. Aproveita, aproveita, aproveita. Muito obrigado, você e sua colega, dono da xereca. Até uma próxima oportunidade dessa. Profissional, você só encontra aqui em Agonia, de Morada Nova, Ceará.